Por que que ele não manda seus comissionados embora? Ele não faz uma reestruturação primeiro pela própria casa dele. Então ele precisa respeitar os servidores públicos, ele precisa entender que nós vamos dar um basta, chega de lamentação, então nós queremos resultado. Nós vamos traçar aqui uma pauta de reivindicação, vamos liberar para o movimento prevista. Unidos, somos mais fortes e venceremos!